Fala pessoal, e aí? Curtiram esse vídeo aí? Então ó, lembrando hein, se inscreva no meu canal aqui, porque lá tem muitas videoaulas e mais vídeos como esses. Agora, você que viu esse vídeo e quer aprender a tocar guitarra ou violão, ou até melhorar o que você já sabe, eu tenho o meu curso JR Guitar Class, que são aulas online, via Skype, ao vivo, particulares, tá? Eu estou disponibilizando algumas vagas para você começar a estudar, tá? Aí embaixo do vídeo está aparecendo um contato, tá? É só mandar uma mensagem lá que a gente vai agendar um horário para você, tá? A sua primeira aula é completamente gratuita, como teste. Valeu, pessoal, e até uma próxima aí.